Olha. Olha. Pô, tá gigante. Olha esse. Tem um que é lindo, amarelinho, todo amarelinho. Tá amarelinho, né? Olha. Foi todo mundo embora já. Foi, né? Eu falei com a minha tia, né? Mas ela não falou, não passou nada. Isso aí, olha que gracinha. Ah, tem um marrom? Mala cara. Na vitória de ontem contra o Cruzeiro e não esconde que um resultado positivo domingo no Fla-Flu vai dar moral ao time. Na Ponte Rio Niterói, com o tempo e o trânsito, repórter Isabela Silva. Ah lá. Mm-hmm.